Para realizar o sorteio dos credenciados para avaliação das propostas habilitadas em nossos processos de seleção artística, conforme previsto no edital de chamamento público para credenciamento de pareceristas do programa Assembleia Cultural. Nesta tela, exibiremos a lista com os nomes de todos os pareceristas credenciados para cada área. E o número atribuído a cada um para o sorteio. Serão inseridas no globo as bolas correspondentes aos números para que sejam sorteadas. Começaremos pela área 1, artesanato. Vamos inserir no globo as bolas com todos os números correspondentes aos nomes listados. 1. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito. Nove. Agora faremos o sorteio. Sortearemos três credenciados. O primeiro sorteado é o número. Sete. Número sete. Luiz Roberto de Andrade Marquezine. Agora o segundo sorteado. Um. O segundo sorteado é o número um. Credenciada Aline Silva Lima. Agora, o terceiro e último sorteado na área artesanato. Nove. O terceiro sorteado é o número nove, Wellington Bartolomeu Sampaio Mendes Júnior. E para suplentes, sortearemos mais três números cinco. 6. 3. Os sorteados suplentes são os números três, Daniel Caldeira de Melo, número 5, Kelly Cristina de Souza dos Santos e número seis, Leonardo da Conceição Serra. Passaremos agora à área 2. Artes cênicas, teatro. Vamos inserir no globo as bolas com todos os números correspondentes aos números, aos nomes listados. Um, dois, três, quatro. 5 6 7 8 9 10 Onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Dezessete, dezoito. Agora faremos o sorteio. Serão sorteados três credenciados. Dois. O primeiro sorteado é o número dois. Credenciado Douglas Rezende de Souza. Agora o segundo sorteado. O segundo sorteado é o número 17. 17. Credenciada Rosa Helena Razucci. Agora o terceiro e último sorteado na área de Artes Cênicas Teatro. O terceiro sorteado é o número 6. Número 6. Credenciada Ivânia Kunsler. E para suplentes, sortearemos mais três números. 14 5 9 Os três sorteados suplentes são os números 5, credenciada Fabiana dos Santos Vilar, número 9, credenciado Leonardo da Conceição Serra e número 14. Credenciado Rafael Ribeiro Alves de Souza. Próximo sorteio, área 3, artes cênicas dança. Vamos aguardar um pouco para reposicionarmos as bolinhas para, para inserirmos no globo. Estamos realizando ao vivo o sorteio para credenciar os pareceristas das seleções artísticas do programa Assembleia Cultural. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Agora faremos o sorteio. Serão sorteados três credenciados. O primeiro sorteado é o número oito. Número oito, credenciada Raquel Kraus Teixeira. Agora o segundo sorteado. O segundo sorteado é o número 7, credenciado Rafael Ribeiro Alves de Souza. Agora o terceiro e último sorteado na área de artes cênicas dança. 3. O terceiro sorteado é o número 3, Kelly Cristina de Souza dos Santos. Agora nós vamos sortear três suplentes seis, quatro, cinco. Os três sorteados suplentes são os números 4, credenciado Leonardo da Conceição Serra, número 5, credenciada Lígia Batista Ferreira e número 6, credenciada Pamela Luciano Correia Coutinho. Próximo sorteio, área 4, Artes Visuais. Vamos inserir no globo as bolas com todos os números correspondentes aos nomes listados: um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13, 14, 15, 16, 17. Agora faremos o sorteio. Serão sorteados três credenciados. O primeiro sorteado é o número 9. Número 9, credenciada Maria Betânia Gomes da Silva. Agora o segundo sorteado. O segundo sorteado é o número Três. Número 3. Credenciado Frederico Augusto Viana de A Pessoa. Agora, o terceiro e último sorteado na área de artes visuais. O terceiro sorteado é o número 14. Número 14. Credenciada Silvana Soares Silva. E para suplentes, vamos sortear mais três números. Os sorteados suplentes são os números 15, 4, 10. Os sorteados suplentes são os números 4, 10, credenciada Gabriela Clemente de Oliveira número 10 credenciada Maria Gabriela de Carvalho Ribeiro Alves e número 15 credenciada Talita Jordana Rodrigues ou melhor Talita Jordina Rodrigues penúltimo sorteio área 5 Música erudita. Estamos realizando o sorteio de pareceristas do programa Assembleia Cultural. Vamos aguardar um pouco o reposicionamento dos números no tabuleiro, para em seguida inserir no globo. As bolas com todos os números correspondentes aos nomes listados um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Agora faremos o sorteio, serão sorteados três credenciados. O primeiro sorteado é o número 9. Número 9, credenciado Marcelo Ramos de Souza. Agora o segundo sorteado. O segundo sorteado é o número 1. Um. Número 1, um, credenciado Alfredo Ribeiro da Silva. Agora, o terceiro e último sorteado na área de Música Erudita. O terceiro sorteado é o número 10. Número 10, Marcos Maturro era. E, para suplentes, sortearemos mais três números. Dois. 4. 8. Os três sorteados suplentes são os números 2, credenciado André Teixeira Brante da Costa Ribeiro. Número 4, credenciada Carla Silva Reis e número 8 credenciado Marcelo Ramos de Souza. Número 8 é desculpa, número 8 é Marcelo de Magalhães Cunha, Marcelo de Magalhães Cunha, é o terceiro suplente. Último sorteio, área 6, música, exceto música erudita. Vamos inserir no globo as bolas com todos os números correspondentes aos nomes listados. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. 20 21 22 23 24 Agora faremos o sorteio. Serão sorteados 6 credenciados nesta área. As propostas serão divididas em dois lotes. O primeiro sorteado é o número 6. Número 6, credenciada Carolina Marques Henriques Ficheira. Agora o segundo sorteado. O segundo sorteado é o número 19. Credenciado, Mireika Lane de Oliveira Falcão. Agora, o terceiro sorteado. O terceiro sorteado é o número 5. Número 5. Credenciada, Clara Marques Campos. Agora o quarto sorteado. O quarto sorteado é o número 3. Número 3, credenciado Bruno Madeira. Agora vamos ao quinto sorteado. O quinto sorteado é o número 18. Número 18, credenciada Pamela Luciano. Correia Coutinho. Agora o sexto e último sorteado. O sexto sorteado é o número 16. Número 16. Credenciada Maria Betânia Gomes da Silva. E para suplentes, sortearemos mais seis números. Estamos realizando o sorteio ao vivo. Sorteio de pareceristas. 20 13 21 12 8 e 22. Os seis suplentes são: número 8, credenciado Fábio Vanderlei Jan Souza. Número 12, credenciada Kelly Cristina de Souza dos Santos. Número 13, Credenciado Leonardo da Conceição Serra, número 20. Credenciado Rafael Ribeiro Alves de Souza, número 21. Credenciada Raquel Kraus Teixeira e número 22. Credenciado como suplente Rodrigo Garcia Pacheco. Agradecemos a todos os que se inscreveram no edital de chamamento público para credenciamento de pareceristas. O resultado do sorteio será publicado no Diário do Legislativo na, e na página da internet da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, que é www.almg.gov.br/almg-cultural. Um bom dia para todos.